Descanse, pai, meu Deus.
Descanse paz, Lucas. Oh, meu irmão, descanse paz. Oh, meu Deus do céu. Descanse em paz, Lucas. Oh, meu irmão. Me perdoa, meu irmão. Me perdoa, meu Lucas. Me perdoa, meu Lucas. Cuidado, cuidado, cuidado. Me perdoa, Lucas. Cuidado, cuidado o buraco. Não estará presente. Olha o peito da gente, muito novo, se foi. Vou julgar qualquer um que me aliar. Que Deus possa me matar. Olha o peito da gente. Eu tenho que ver alguém que faz roupa na mão. Que se foi da sua mãe, dos amigos e dos irmãos. Eu vou ver mais uma menor de idade. Me deixar na saudade, dentro do coração. O amor mais bonito tá despedaçado. Todos angustiados e não ter o menino do lado. Uma represa, seu corpo foi encontrado. Triste, lamentável, mais um jovem assassinado. Ô pai, é mais um negro que se vai. Já disse a triste que ele vai aparecer. Na hora errada, um momento complicado. Mais um favelado que morreu assassinado. Mas Deus é justo, Lucas, tu vai descansar. Aí no céu, com certeza, em um bom lugar. Aqui na terra teu sorriso vou lembrar. Momentos de alegria que a família vai guardar. Pra sua mãe eternamente vai viver. Lucas, pra ela tu serás sempre um bebê. Essa homenagem que eu faço pra você. O céu fechou, eu vou chorar e vai chover. Ai, ai, que dor no meu coração. Partiu meu filho, meu amigo, meu irmão. Tá estampado na Record Televisão. Meu Deus do céu, acharam o corpo de um irmão. Ai, ai, que dor no meu coração. Partiu meu filho, meu amigo, meu irmão. Tá estampado em toda a televisão. Meu Deus do céu, acharam o corpo de um irmão. Meu Deus do céu, acharam o corpo de um irmão. Vai, salva de palmas pro Lucas aí, gente. É você acompanhando nesse momento o enterro do menino Lucas, que estava desaparecido desde a terça-feira da semana retrasada. Depois, numa sexta-feira, encontraram o corpo dentro do Parque do Pedroso. A família, num primeiro momento, reconheceu. Depois, a família optou pelo teste do exame do DNA. E aí, a confirmação, na última quinta-feira, de que o corpo encontrado era mesmo do menino Lucas, de 14 anos de idade. A mãe dele, nesse ínterim, foi presa. Teve liberação para participar hoje aqui do velório. Ela veio na parte da manhã e deixou aqui o local. Ok, Sandra, deu para ouvir? Qualquer coisa, a gente esclarece aqui mais alguma informação. Isso, Daiana, todo mundo, os familiares, as pessoas do entorno do Lucas, dizem que foi a polícia militar, policiais que estavam no local, que mataram o menino Lucas. Mais um pra ele. Mais um pro sistema. Vai.
Pessoal, para vocês que nos acompanham, nesse momento aqui estamos com um dos amigos do Lucas, vocês que viram na transmissão ao vivo, ele fazendo homenagem, cantando. Seu nome é? MC João da STC, certo? Conheci o Lucas há bastante tempo? Conheci o Lucas aí, mesmo morador aí da nossa região, aí da nossa cidade, certo? Felizmente aí um moleque aí que não tinha envolvimento com nada, provavelmente foi confundido e infelizmente veio isso acontecer, né? Mais um negro, mais um favelado que entra na estatística aí, mais uma mãe que chora, mais uma família que fica triste, e a favela tá pedindo paz, entendeu? A gente luta pela paz, né? A nossa cor aqui, ó, é negra, e a escravidão já passou. Todo mundo tem direito de liberdade, todo mundo tem que ser igual, todo mundo tem que ser tratado da mesma forma, não pode ser confundido. É, então, como é que você recebeu a notícia do Lucas lá naquele dia 12 de novembro, quando ele desapareceu? No dia 12 de novembro falaram que ele tinha desaparecido, só que até então a gente não tinha nenhum tipo de informação assim, bem clara, né? A não ser a família. Aí depois foi passando por WhatsApp, foi divulgando e tal, aí eles começaram a informar. A primeira vez que eu recebi a notícia eu já fiquei desesperado, porque a gente mora no estado onde a violência é alta, então há muitos desaparecimentos. A partir do momento que o cara desaparece, já fica com medo já de ele nem retornar novamente. Quantas famílias perderam seus filhos desaparecidos e nem sabem onde está até hoje. Você viu alguém lá, tem notícia da Polícia Militar fazendo essa ação com o Lucas lá no local? Eu não vi, eu não tenho essas informações. A única coisa que eu vim fazer aqui foi homenagear o Lucas. Desde já homenagear ele, até porque eu sou um cantor e era amigo dele também, entendeu? Então eu devia fazer essa homenagem pra ele. Você que compôs pro Lucas? Foi eu que compôs essa. Pode cantar pra gente também? Posso, sim. Por favor. Só vou pegar ela aqui no celular. Por gentileza. Eu não tenho ela decorada. Só repete seu nome, MC? MC João da STC. Legal, vai lá, MC. Infelizmente tu não estará presente, dói no peito da gente, muito novo cê se foi. Não vou julgar, só quero te homenagear, e Deus possa te guardar e te pôr em um bom lugar.
Foi triste ver alguém com suas roupas na mão. Desespero da sua mãe, dos amigos e dos irmãos. Menino Lucas, mais um menor de idade, que deixará a saudade dentro dos corações. E o amor mais puro está despedaçado, todos angustiados em não ter o menino do lado. Em uma represa seu corpo foi encontrado. Triste, lamentável, mais um jovem assassinado. O pai é mais um negro que se vai. Nas estatísticas ele vai aparecer na hora errada, em um momento complicado. Mais um favelado que morreu assassinado. Mas Deus é justo, Lucas, tu vai descansar. Aí no céu com certeza em um bom lugar. Aqui na terra teu sorriso vou lembrar. Momentos de alegria que a família vai guardar. Pra sua mãe eternamente vai viver. Pra ela, Lucas, tu serás sempre um bebê. Essa homenagem que eu faço pra você. O céu fechou, eu vou chorar e vai chover. Ai, ai, que dor no meu coração. Partiu meu filho, meu amigo, meu irmão. Tá estampado em todas as televisão. Meu Deus do céu, acharam o corpo de um irmão. Legal, MC. Obrigado. E qual a imagem que fica do Lucas pra você? A imagem que fica, mano, é do moleque bom, entendeu? É aquela imagem ali, ó. Daquela camisa ali, certo? É aquela imagem que vai ficar no meu rosto. A imagem da camisa, a imagem disso aqui, ó. Essa imagem, a imagem do sorriso dele. Ninguém melhor do que a família dele pra falar. Entendeu? Tamo junto aí. Fala. Meu, obrigado, viu, MC? É você ver amigos, familiares dando força aqui aos irmãos do Lucas. Obrigado, obrigado mais uma vez. Obrigado. Tudo bem? Você é da família do Lucas? Então, você vendo aí amigos, familiares do menino Lucas. Menino Lucas que acabou de ser enterrado aqui no cemitério do Curuçá, em Santo André. Deixa eu virar aqui a câmera para vocês, para a gente conversar agora melhor, respeitando o momento de dor. Vou me afastar um pouco aqui do local, até para relatar para vocês, reportar um pouco dessa história do menino Lucas, para quem não sabe da história completa, né? O menino Lucas tinha 14 anos de idade e ele foi desaparecido, estava desaparecido desde o dia 12 de novembro, uma terça-feira. Segundo relatos da mãe dele, por volta de meia-noite ou perto disso, do dia 12 para o dia 13 de novembro, ele saiu de casa para comprar doce e para comprar um refrigerante, ali mesmo no entorno da região onde ele mora. Ele saiu e nunca mais voltou. Foi desaparecido. A partir daquela própria terça-feira, começou um movimento muito grande. Cadê o Lucas? Cadê o Lucas? Cadê o Lucas? 3 dias depois, na sexta-feira, dia 15 de novembro, feriado da Proclamação da República, foi encontrado um corpo no Largo do Parque do Pedroso, ali no lago, né, do Parque do Pedroso, em Santo André. A família do menino Lucas imediatamente foi chamada até o local para reconhecer o corpo. Num primeiro momento, reconheceram como sendo do Lucas, porque ele tem uma marca aqui de uma mordida de cachorro. E só que num segundo momento não reconheceram. E por conta desta dúvida, foi feito um exame, foi feito um teste de DNA para ver se realmente o corpo era ou não do menino Lucas. Este resultado do DNA saiu na última quinta-feira, saiu antes de ontem, confirmando que o corpo era mesmo do menino Lucas, de apenas 14 anos de idade. Num primeiro momento, a mãe do Lucas se apresentou como madrasta dele.
E aí, no decorrer da investigação, viram que ela era mãe do Lucas e que ela tinha modificado o nome justamente para que as investigações transcorressem normalmente. E aí a polícia acabou efetuando a prisão dela porque ela estava foragida. E ela foi presa. Hoje ela conseguiu participar aqui rapidamente do velório do menino Lucas, ela conseguiu uma liberação. E agora a grande pergunta que fica, para todo mundo que fica, vocês viram aqui o relato do MC, os cânticos entoados, é para que ocorra justiça com o menino Lucas. Familiares e amigos, o desaparecimento dele ocorreu depois de uma ação policial no local onde ele morava. E os amigos e familiares acreditam que ele foi morto pela própria polícia militar. Os dois policiais que estavam fazendo ronda no local foram afastados das atividades de rua, passaram para as atividades administrativas e a polícia segue investigando, ainda não tem uma conclusão do que aconteceu com o menino Lucas, ok? Só para aqui relatar rapidamente para vocês o que aconteceu. Deixa a Maria Aparecida, aliás, desculpa, Márcia Aparecida, aqui falando, muito triste, meu irmão também foi assassinado e jogado na represa. Meu irmão não teve chance, muito menos justiça, não teve mídia. Mais um caso entre centenas, meu irmão tomava cerveja com amigos. É por conta de mulher que é o que dizem que foi assassinado. Fica a minha revolta, mesmo porque não precisa a justiça dos homens, a justiça de Deus se fez. É meu irmão, não volta mais. Obrigado, Márcia, pelo seu relato. Vamos ver aqui mais o relato aqui de outras pessoas, vamos lá. Intimidação às pessoas que estão exigindo justiça pelo brutal assassinato do menino Lucas. Quando foi quando a gente chegou aqui, nós chegamos antes que a família que estava vindo nos ônibus. Então, logo a gente chegou, a SAP estourada. Já vamos entrevistar também, temos advogados, familiares, o pessoal rezando ainda, aplaudindo. Aqui as últimas homenagens ao menino Lucas no cemitério do Curuçá, aqui em Santo André, exatamente no Parque das Nações. O irmão do menino Lucas saindo. Obrigado a todos que estão registrando aí, pedido condolências, sentimentos. Vai pagar não, filho. É o abraço dos amigos, no irmão do Lucas. Amigo, você poderia dar uma palavrinha comigo, por favor? Desculpa incomodá-la, viu? Meus sentimentos primeiro, estamos ao vivo aqui. Seu nome é? Rafael. Rafael, você conhece o Lucas há bastante tempo? O Lucas é um moleque bom, nunca usou droga. O Lucas nunca fez coisa errada, aquilo que eu sempre soube. Mano, um moleque exemplar. Você era a vizinho dele? Eu moro do lado. Do lado dele? É, do lado dele. Moleque bom. Tá bom, então. Obrigada. Se nós fizermos essas revoltas tudo e tudo... Vai ficar pensa um Mac do bom, um Mac do bem. Sabe? Desculpa eu estar até emocionado assim. Perfeitamente compreensível. Tá bom? E eu, mano, nunca soube que ele fez coisa errada. Nunca soube algo, nenhum. Nada. Sempre coisa, foi muito correto. Muito correto. Eu acho, não sei. Sei lá, mano. Quando aconteceu aquilo dele desaparecer na terça-feira, você estava perto? Qual que é o sentimento de vocês lá em relação a isso? Teve uma ação policial? E nem assim, deve ser esses boatos, comentaram tudo. Eu tava morando no clube de campo, aí eu vim, fui na manifestação, fui tudo. O moleque é 10, não é 10 não, ele é 1 milhão. Aí me perguntaram se eu conhecia, eu tava, que nem explodiu tudo, Renato, eu falei, eu sou sincero, eu não conheço. Como que eu tava, eu tinha três dias que eu cheguei na comunidade, sempre morei, tem 28 anos de comunidade, morei 3 no clube. Eu sempre tive minha casinha ali que meu pai me concedeu, certo? Aí,
tem um lado que falava, não sei se foi confundido, não sei o que aconteceu, se foi coisas mandadas, mas o moleque era... Meu, você pode filmar ali, por favor? Claro. Olha lá. Agora já era o moleque. Os caras acham que fizeram justiça com as mãos dele. Em vez de pegar o moleque, sabe? Se confundiram, pegasse o moleque, conduzisse até um tipo de distrito, puxasse isso, não é assim que vai fazer, né? As coisas. Mas é isso. Obrigado. Desculpa. E nossos sentimentos aí. Tem muita gente acompanhando aqui e mandando muita força aí para você. E o pessoal, viu? Aqui é da rede social do Jornal Repórter Diário, que é aqui da região do ABC. Obrigado pela gentileza. Força aí na trajetória, viu? Obrigado. Aí vendo toda a emoção, a força dos amigos e familiares do menino Lucas. Menino de apenas 14 anos de idade. Ainda chegando aqui. A gente só quer a justiça, né? A gente já está sendo feito nessa... Só que é isso, justiça. Que seja esclarecido empresa, todo esse caso. Tem tudo, ninguém quer ficar famoso, nada. Quer justiça. Justiça. Perfeito. Acho que até o pessoal lá já deve estar investigação, essas coisas. Não é que nem eu sou todo tatuado, mas aqui, ó. Trabalho. Ó. Como é que pessoa eu honesta, correto. Não tenho nenhuma passagem que eu fiz, graças a Deus. Obrigado, viu? Obrigado mesmo. Obrigado, senhor. Aqui vendo as últimas movimentações, aqui no cemitério do Curuçá, os familiares deixando, você vê a quantidade de coroas que tem para o menino Lucas. O sentimento realmente é de que a justiça seja feita o quanto antes, para justamente saber o que levou à morte do menino Lucas, se foi mesmo ação policial, o que originou a morte do menino Lucas, que saiu de casa na última terça-feira, 12 de novembro, e não mais voltou para sua casa, para a convivência dos amigos, para a convivência dos familiares. O Lucas, de apenas 14 anos de idade. E, lamentavelmente, na última quinta-feira, a confirmação depois do teste do DNA, o resultado do DNA, que o corpo mesmo encontrado no lago do Parque do Pedroso era o do menino Lucas Martins. De apenas 14 anos. A gente vai mostrando aqui as imagens, vocês veem ali ao fundo, né, a quantidade de coroas, as últimas homenagens, os últimos registros aqui ao menino Lucas no cemitério do Curuçá, na cidade de Santo André. Vamos vendo aqui se a gente conversa, tem um colega de imprensa aqui entrevistando, vamos ver se a gente consegue falar também. Parece ser alguém ligado à defesa ou advogado da família do Lucas. Vamos ver se a gente consegue dar uma palavrinha. Aqui as homenagens. Agora aqui mesmo, jornalistas, a imprensa que ainda faz os últimos registros aqui no cemitério do Curuçá, na cidade de Santo André. Obrigado a todos aí que estão curtindo, comentando, compartilhando, compartilhando o sentimento de oração por essa família do Lucas, por esses amigos. Aguardando aqui só para a gente ver se faz um registro aqui com o advogado, com a defesa aqui da família. Já, Bruna, acabou de ser um enterro ali, ó. Você vê ao fundo a quantidade de coroas. Vou tentar dar um zoom aqui, ó. Então você está vendo toda essa quantidade de coroas ali. Foi onde aconteceu o enterro há cerca de 15 minutos do menino Lucas. Aqui o local com muita tristeza, muita saudade, aqui muita comoção, e não poderia ser diferente. Se tratava de um menino de 14 anos de idade, o Lucas Martins.
Isso, Bruna e Eloá, anteciparam, porque o velório começou às 8 horas da manhã, inicialmente iria até às 5 da tarde, mas foi antecipado aqui o enterro do menino Lucas. Opa, podemos dar uma palavrinha aqui? Nós estamos ao vivo. Eu sou do repórter diário aqui do jornal da região do ABC. Seu nome completo? Dimitri Salles. Dimitri, você faz parte da defesa da família? Não, eu sou presidente do Conselho Estadual de Direitos Humanos. Perfeito. E qual a avaliação de todo esse caso envolvendo Lucas? Primeira avaliação é uma tragédia, é um absurdo isso. É algo que causa uma repreenda em nós muito grande. Há uma violência muito grande. Um corpo que é um menino que é arrancado de casa, um menino que é submetido à tortura, um menino que é assassinado, um corpo que é lançado como se fosse lixo. Isso tudo causa muita revolta, muita revolta. A segunda coisa é um sentimento de que é preciso fazer justiça. E aí, de cara, a gente tem que refutar a tese de que a morte do Lucas tem a ver com disputa de tráfico, tem a ver com o fato da mãe ter sido presa. Essa é uma narrativa para tentar tirar a responsabilidade efetiva de quem sequestrou, torturou e matou. Ou seja, são Lucas. Coisas distintas, são coisas, né? Absolutamente distintas. O que se está tentando é disputar o conceito da sociedade, se a sociedade vai ficar favorável ou contrário, se a sociedade vai se sensibilizar ou não com a morte do menino Lucas. E a gente deve deixar uma coisa muito clara: as pessoas que cometeram erros respondem no termo da lei, mas não pode admitir que alguém seja arrancado da sua casa, segundo a família, por policiais, submetido a essas torturas mais terríveis e assassinado em seguida. Dimitri, é disso que a gente não pode admitir. Esse relato seu é importante. A gente teve contato com a advogada, com o próprio Ariel de Castro Alves também, a gente teve a oportunidade de conversar. O que a família relata exatamente que aconteceu na noite daquela terça-feira, 12 de novembro? A família relata que o menino Lucas tinha saído para ir na casa do vizinho, poder acessar a internet utilizando a rede do Wi-Fi do vizinho. Voltou para casa, pegou um dinheiro para comprar um refrigerante. Na volta, entre o local da compra do refrigerante e na porta da casa, foi abordado. A mãe diz ouvir ele dizer: mas eu moro aqui. E ela, quando sai para verificar o que acontece, viu uma viatura saindo com seu filho. E depois o Lucas não foi mais visto. Viatura da Polícia Militar. Isso, esse é o relato da família. Perfeito. E depois o Lucas não é mais visto. Hoje você teve presente quando a mãe do Lucas esteve aqui? Não tive presente, mas nós fomos responsáveis ontem pela liberação da mãe para que ela pudesse acompanhar os rituais de despedida do filho. Infelizmente, a forma como foi tratada a mãe do Lucas aqui foi uma forma humilhante, vexatória. É incabível que alguém esteja algemada quando não representa... Relata para a gente exatamente como foi isso, Dimitri, ela por favor. Ela chegou vestida com a roupa de presidiária, que não é necessário. Ela chegou algemada. Não é necessário algema se não há risco de fuga, se não há risco para as pessoas que estão no local. Né? Era um processo de humilhação, que está dentro de um contexto de dizer: eis aqui uma bandida. Portanto, não sofram pelo que aconteceu com o Lucas. Mas vejam, nós não estamos dizendo que ela não deve punir o crime que cometeu, que eventualmente cometeu naquilo que a justiça decidiu. Nós estamos dizendo que não se pode matar ninguém. Não se pode arrancar ninguém da sua família, não se pode torturar pessoas, é disso que estamos falando. Quanto tempo ela pôde ficar, Dimitri, aqui no sepultamento do filho? Em torno de 10 minutos, não mais que isso. Ela nem ficou para o enterro, né? Não, ela não ficou para o enterro. Teve uma explicação para ser antecipado, porque a gente recebeu um ofício falando que o enterro seria às 5 da tarde. Isso, a princípio o enterro seria às 5 da tarde, mas em razões da situação do corpo, teve que antecipar. A outra pergunta foi... Não, era exatamente isso, da situação, por que antecipou, quanto tempo a mãe do menino Lucas ficou aqui? Você ficou falou 15 minutos. 15 aqui, minutos, nem 15 né? minutos ficou, pelo que foi tá. relatado. E qual que é o trabalho a partir de agora, Dimitri? Porque eram duas dúvidas. Primeiro, se o corpo era mesmo do menino Lucas, isso foi confirmado através do resultado do DNA na última quinta-feira. E agora, qual que vai ser o foco do trabalho de vocês? O foco vai ser concluir se o sangue encontrado na viatura é mesmo do garoto Lucas. Sendo... Nós cruzamos as informações e saberemos que, de fato, ele foi pego por policiais militares. Esses policiais que estavam naquele dia foram afastados da rua, né? Exatamente. Estão na atividade administrativa. Exatamente. A próxima tarefa agora vai ser identificar, primeiro concluir se o sangue mesmo do garoto Lucas e poder, então, iniciar um processo de investigação e consequente punição daqueles que efetivamente cometeram esse bárbaro assassinato, essa execução desse garoto. Dimitri, só para confirmar também, os policiais que estavam naquele dia naquele local, era uma ronda, né? Não teve nenhuma ocorrência no local para a polícia ser chamada. Não houve.
eles foram de forma deliberada à casa do Lucas para retirá-lo, para retirar alguém do ambiente e poder cometer o ato que cometeu. O Lucas não teve nada, né? Nenhuma passagem, não teve absolutamente nada que desabonasse o conduta dele. É bom dizer isso, que ele não teve nenhuma passagem, mas é bom também dizer que ainda que tivesse tido alguma passagem, não justificaria. Isso não justifica a violência praticada contra essa criança. Isso não justifica. Ainda que ele tivesse tido algum problema, cometido algum delito, há que a justiça investigar e punir. Não é um exercício de uma vingança privada, do arbítrio que gera tortura e morte de uma criança. Não, não se admite. Isso é importante a gente frisar, para que a sociedade perceba que quando alguém, um policial, entra na casa de alguém e arranca essa pessoa, tortura e mata, isso pode acontecer com o Lucas, pode acontecer com qualquer um de nós. Qualquer um de nós, tendo ou não tendo praticado o crime. As pessoas precisam perceber que é preciso conter a barbárie. Não é possível mais que a gente continue estimulando a violência praticada pelo Estado. Porque essa violência não tem limite, ela pode acometer a qualquer um de nós. E a gente precisa estar muito atento a isso. Porque qualquer um de nós podemos ser vítimas. Dimitri, no seu trabalho, tem algum tipo de levantamento de quantos casos semelhantes ao Lucas a gente tem atualmente? A gente tem recebido denúncias de violência policial, de letalidade policial, e estamos acompanhando em vários cantos do Estado denúncias dessa natureza. Perfeito. Dimitri, só repete seu nome completo e o teu cargo, Dimitri, por favor. Dimitri Salles, presidente do Conselho Estadual de Direitos Humanos, CONDEP. Dimitri, obrigado. E para a gente encerrar, deixa uma mensagem. Tem muita gente acompanhando aqui ao vivo, amigos, familiares. Aqui a maior parte hashtag justiça, hashtag foi a polícia que matou o Lucas. Qual a mensagem que fica a partir de agora? A gente tem que continuar mobilizado exigindo justiça. A necessidade de apurar e punir os responsáveis é um recado que a sociedade não tolera a violência praticada pela polícia militar. A polícia militar é importantíssima no trabalho da segurança pública. A polícia militar tem um papel fundamental na proteção dos direitos do cidadão. E uma parcela da polícia que comete arbítrios, que comete ilegalidades, essa parcela tem que ser punida e afastada. Nós não estamos atacando a polícia militar, mas nós não podemos permitir que uma parcela pequena possa macular toda uma instituição. A nossa defesa é para que a legalidade esteja todo o tempo sendo respeitada. Dimitri, tem gente perguntando aqui, gente quer vir mais no final da tarde, e agradeço mais uma vez sua atenção. Gente, você sabe exatamente qual que é o espaço que o menino Lucas está aqui? Você não lembra de qual é o quadro? A gente vai mostrar lá. Dimitri, mais uma vez, obrigado pela gentileza, sucesso na sequência do trabalho, viu? Pessoal aqui da redação está perguntando qual que é a quadra que está o menino Lucas. Lembrando, o enterro estava previsto para 5 horas da tarde e foi antecipado, conforme disse o Dimitri aqui, por conta do estado do corpo, né? Lembrando que o menino Lucas foi encontrado no lago do Jardim, do Parque do Pedroso, já estava num estágio muito ruim. A gente até perguntou de quantos casos, eles falaram que tem um levantamento, mas não deram um número. Deixa eu voltar aqui para tentar mostrar para vocês exatamente qual é a quadra aqui que está o menino Lucas, aqui no cemitério do Curuçá, na Rua Coreia, em Santo André. Vou mostrar aqui para vocês, eu vou virar a câmera. Aqui é exatamente... vocês veem a quantidade de coroas, Aqui é onde está o menino Lucas, olha a quantidade de coroas que tem aqui no local, ok? Agora, para eu identificar o número aqui, tem uma... para vocês verem aí quem está em casa, quem quiser ainda fazer a despedida, oração, número 93, aqui número 93, ok? Número 93, e aqui eu estou olhando do lado para ver se tem uma sequência numérica, mas não tem nenhuma sequência, Não tem nenhuma placa identificando o número aqui. A única identificação que a gente tem é que é a quadra número 93, mas aí dá para o pessoal acompanhar. Então tem a entrada principal aqui do cemitério do Curuçá. As pessoas identificam a quadra 93, correto? Quadra 93. Tem o primeiro, o segundo, o terceiro jazigo aqui é o do menino Lucas, de apenas 14 anos de idade. Ok? Só para explicar aqui para vocês, então, quadra 93, aqui no cemitério do Curuçá, é o local em que foi enterrado o menino Lucas. Uma informação importante que o Dimitri passou para a gente, que a mãe do menino Lucas teve a oportunidade de ficar pouquíssimo tempo aqui, ficou apenas 15 minutos,
com roupa de presidiária e com algemas. Não foi liberada nem algemas, aliás, para ela se despedir do filho dela, o menino Lucas, de apenas 14 anos de idade. Então agora nós vamos deixar aqui o cemitério, reforçando o pedido de oração, de justiça, né? Que todos os culpados paguem, e são dois casos diferentes, o que a mãe do Lucas veio a cometer de irregularidade, que ela pague por isso, mas que também quem fez o que fez com o Lucas também pague por isso. Não é possível um crime justificar outro, um erro justificar outro. Ok? Então, mais uma vez, obrigado a todos vocês que nos acompanham. É muita tristeza, realmente, quando a gente tem uma perda como essa do menino Lucas, de apenas 14 anos de idade. Você viu o Dmitry falando, saiu de casa na noite do dia 12, tinha ido para o Wi-Fi do vizinho para acessar a internet, voltou para casa, saiu para comprar um doce, um refrigerante, e não mais voltou. A mãe dele, segundo relatos do Dmitry, só ouviu o menino Lucas lá que morava ali, e quando ela saiu na porta para ver o que estava acontecendo, viu um carro da polícia deixando o local, e foi a última vez que ela pôde ver o menino Lucas ali relativamente perto da família. Tá bom? Mais uma vez, obrigado a vocês que nos acompanham. Muita força aí para o menino Lucas, para os amigos, familiares, e que o quanto antes essa resposta venha à tona e que os culpados possam pagar por isso. Obrigado, pessoal.